estás aqui a 6 anos de estrada. Cala-te, minha, cala-te. Daqui a 6 anos ele mostra as coisas ao pessoal. E se foda, ele é um gajo das duas, uma, anda a brincar com a máquina sem nada, só para fingir que isso é. Vai, já chega, ó! Oh. Já chega, não tens corda! Já chega! Este uau! na zona das travessas, atenção agora. Há muita coisa. Há muita coisa. Há muita coisa. Estás a fazer ronha para o filme. Vai-te lá andar aqui à frente. É só para filmar. Ah, também vai ter o filme. Se não é para ter o filme. Isto é tipo Ben Hur. Cuidado, filha Patrícia. Tu nem brinca. Isto é épico. Sangue, suor. Lágrimas. Ainda não, lágrimas não, mas não é só sangue, suor. Está tudo bem, é só suor. Tudo bem, é só suor. Não há que falar sem lágrimas. Temos que ir ao que pôr na cara. Pois, está pouco.
100 km a andar, 100. Já está ao nível do chão, estou a ocupar. Parece ser. Está a ocupar a ferro engraçado.